isso aí, pessoal. Vamos pegar a BR-101 agora aqui. Depois que a gente entra, que ele dá seta. Mole? Agora não dá, porque vem um carro ali. Por isso que tem que dar seta, gente. O rapaz não dá seta, como é que eu vou saber que ele vai entrar aqui? Né? Então, tem que dar seta, gente. Tem que dar seta pra colaborar com a gente. Aí, ó. Tá vendo? Se ele tivesse dado seta, que ele ia entrar ali, eu tinha seguido. E aqui a saída é uma curva. Canal 18h12, 25 graus a temperatura. Hoje dia 9 de maio de 2024. Estamos aonde? Estamos na BR-101, pessoal, sentido Itabuna. Vamos que vamos. Vamos acelerando aqui, sentido Itabuna. Pois é, pessoal. Tem muita gente que tem costume de entrar em cruzamento sem dar seta, né? Aí complica tudo. Então, eu acho que não custa dar seta, gente. Não custa, né? Ligar o botãozinho da seta. Tá logo no alcance do dedo aqui, né? Que nem o rapaz da moto ali. Eu olhei, não tava vindo ninguém. Quando eu embiquei na pista, apontou ele lá. Falei, opa, tá vindo a moto. E moto você sabe como é que é, né? Aí eu recuei. Só que aí ele entrou pra cá, pro Uruçuca. Então, gente, vou sair da rodovia, vou fazer um cruzamento, vou entrar para direita, para esquerda. Liga aí o botãozinho da seta para ajudar o companheiro, né? Você vai ajudar muito o companheiro. É que o companheiro tá esperando que você vai passar, você vai entrar. Às vezes o companheiro acha que você vai entrar, você passa, né? Aí complica tudo meio de campo. Aí azeda o pé do frango. Daqui a 25 quilômetros estaremos chegando em Itabuna, no posto Nego Velho. Dezoito horas, 14 minutos. A temperatura está na casa dos 23 graus. Estamos na BR-101, sentido Itabuna, sul da Bahia, meu povo. Passei por aqui ontem à noite também, né? Passei por aqui ontem à noite.
18 quilômetros daqui, pessoal.
vem a 8,5 km. Estamos chegando.
percurso todo que eu fiz hoje, pessoal, deu 115 quilômetros. Chegamos, aquele proibido estacionar lá é durante o dia, viu pessoal? Proibido parar e estacionar é durante o dia, certo? Aqui antigamente era 24 horas, agora não é mais. Agora deu 18 horas, eles fecham. Certinho, pessoal? Um abraço a todos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Amanhã a gente vai entrar aí, que eu já sou o primeiro da vez, né? Vamos entrar, lavar tudo, deixar o veículo show de bola para depois seguir viagem. Certinho, pessoal? Um abraço e até amanhã.